yenziwe yati wane waiti. Range Rover. Sisi yangu mbesa. Why? Si yangu. Ndio tu diko. Ngoja. Wa. Range Rover. Quero abrir aqui. A minha vida que ela precisa ir primeiro a pouco. A comanda mundo. A boda boda a mãe. Quando não rola, quando já não acolhe não leva. Quando a gente vai morar, já que vivia muito a pouco. Aí não, vai no tipo de turma. Então, matia gos. Oi, se nem ele morreu a mona pita. Agora mona morreu, dá para mamona. Ah, vambira kwa yambe. Hai, kabi. Dunia imeharibi. Je, atundu mie. Wangunga wewe lazi je, atundu mie. Mzema. Tunenda.